agora temos com vocês. Bem-vindos a mais um Emprego de Prêmios do Masters. Este palco é sempre muito atribulado porque é feito de paletes que não é de nenhum parque, senão funcionaria bem, um pouco mais de areia, mas eu não posso mexer no centro desse colocado. Posso não oferecer um desejo de bom e alguém virá umas bacanas. Então vamos dar início à grande entrega de prémios e vamos começar a chamar ao palco. Em 2010. E o Pai de Navarro,
Pito Lazar. Eu ouvi falar também do Pito Lazar, na altura que eu fiz esse comentário. Lazar era um para o senador do ano, então, como nomeados temos? Ana, tu consegues. É Rua de Delta. Mia. E o vencedor é? Pedro Gonçalves, da Guia. Fazemos as perguntas com o Paulo Pio Costa. Bora, Diogo, tens que falar. Tem um trabalho da Guia, não sei se sabe, sou patrocinado pela Guia e acho que a Guia vai ficar muito contente com este programa. Bem, Ana Maria entrega o prémio do Globo Árbitro do Ano, não sei se vou entregar. E então chegamos ao palco para entregar o prémio número 13 em representação de 16. Só chamar. Nuno, estamos a desligar ao palco e como é que vês a evolução da modalidade nos últimos anos e como é que vês o futuro? Se tens uma bola mágica. O futuro vejo risonho, este trabalho que está a ser levado até se diz, de facto, fantástico. E vê-se cada vez mais que nos vão ouvir. Estamos todos parabéns, todos, de atenção para toda a gente. E então passamos a dizer os nomeados para a árbitro do ano: Luís Santos.
Guilherme, já tem tanto tempo que não foi o mundo, pessoal, para te perguntar hoje. Não, obrigado. Tens sorte, não estás com saltos de orgulho, se calhar tens que ir. Bem, nós temos alguma curiosidade, porque há três clubes no Porto que começam pelo mesmo nome. E, se não sabem, eles vendem em Vita e representam o Top Paddle. E que eles têm três, que é o Paddle Industrial, que é o Mundial e o Foz, que eu vi recentemente, onde já chegaram para a Campeonato Nacional. E então temos que perguntar a eles, uma cidade onde se chove tanto e faz tanto frio, porque é um nome top. Pá, são as verdades. Não, não. Mais. É porque vocês são top. Então vamos continuar e vamos. E então os nomeados para o treinador do ano são. Aos meus treinadores, em particular ao Rui Mena, e
agradecer a todos os meus parceiros durante este ano, agradecer também ao Vasco por ser uma inspiração para mim. E pronto, agradecer a todos. Obrigado. Eu vou esquecer de ter contado com eles. Para entregar o prémio para a Revelação do Ano 2016, vou chamar ao palco Pablo Acevedo. Tendo o Paulo surgido no México, como vês o trabalho desenvolvido no teu país nos últimos anos e como explicas o porquê do México não conseguir estar entre as maiores potências do Paulo Mundial? Tu, mas tens que abraçar alguém a mim. Eu agradeço muito a que já passou a vários países, já hemos hablado de problemas federativos e problemas de federaciones e así. E eu acho que isso se demuestra al final en el juego. Yo considero que Portugal es un equipo súper unido y eso lo demostraron en el Mundial y lo han mostrado durante todo el año el equipo que va a contar el Tour y eso se nota en la pista del Tour y hoy es uno de los días mínimos. Chamamos a palma o grande Joaquim Dias, presidente da Comitê.
apresentar já e dizer-vos que é o meu último ato oficial e tenho de posicioná-lo aqui na organização. Foi um privilégio que quero trabalhar, principalmente com esta direção. Fizeram tudo aquilo que era impensável aqui há 2 ou 3 anos e eu penso que hoje merece de facto a direção que acabou por ser reeleita por Júlio da Maria, merece de facto uma grande salva de palmas neste dia de festa. Parabéns a todos, eu gosto muito de todo o trabalho impensável que eles produziram através desta modalidade espetacular. Em relação à primeira pergunta, não estou cansado, continuarei a poder e pois, também como dirigente e como tenho uma audição muito seletiva, há determinadas coisas também muito parecidas. E assim sendo, pergunto-lhe. Já começou que no próximo ano irá abordar todos os quadros sociais e que tem tempo de se dedicar a novos desafios, como a visita dos seus netos. Em 2017, podemos ver o Jorim a apostar no centro profissional com o jogador de Paulo. Com certeza, obrigado, é um grande objetivo. É uma grande alegria que vocês estão aqui, estar aqui na Alegria e sabem perfeitamente que eu vou treinar, e eu tenho um problema grave por aí neste momento. É que normalmente sou convidado para jogar, com o treino móvel, e depois, se crescer, acabo por ganhar e por 3 meses de castigo no trabalho de convidado. Em dezembro, é um segredo que está agora, é o segredo dos deuses. O Jorim foi escolhido e veio ao convidamento do TIPFBB em 2017. Bem, passando para a categoria do próximo ano, os mulheres são Diogo Rocha, Miguel Oliveira, penso que foram 6 meses para nós. Foram de facto
foram jogos em que muitas vezes estivemos por baixo, muitas vezes estivemos sem opções de ganhar, demos a volta. Hoje foi um grande exemplo, dar os parabéns ao Vasco e ao Paulo, que fizeram um jogo espetacular, fizeram um excelente torneio, são sem dúvida uma dupla muito difícil de ganhar. Mas, no geral, mais uma vez, dar e agradecer aqui ao Diogo, que não sabe o que é perder. Muitos anos de ficarmos alguém a perder. Bem, agradecer a todas as pessoas que estão em nós, principalmente agradecer ao Miguel, já é obviamente os dois, acho que não é novidade para ninguém, já é nunca se tinha proporcionado, digamos, do meu lado, e felizmente não tenho lado para estar com o Miguel, não estou com a minha esquerda, mas ao lado do Miguel é muito bom, estou muito contente de jogar ao lado dele, espero continuar muito sendo ao lado do Miguel. Obrigado. Agora sim, para entregar o prémio do dirigente do ano 2016, chama ao palco Pedro Sousa. Bom dia, boa noite, rapaziada. Pedro, considerado por muitos um dos pioneiros do Paddle em Portugal e ainda um dos melhores bowlers da atualidade, como vês a futura geração do Paddle em Portugal e como será o teu próximo ano competitivo? O telefone já tocou? Bem, o telefone continuará a tocar. Quanto ao futuro que vejo nos olhos, preocupa-me de facto com o vôlei. Realmente há muita coisa a melhorar. Eu acho que é por isso que eu continuo a jogar. E, inclusive, eu aproveito esta oportunidade para dizer que tenho jogado a ganhar um prémio hoje. Acho que sou o presidente da Ricardo Oliveira. Temos estado tudo isto, mas pronto, eu morro cá estarei, porque isso é bom para mim. E os nomeados para a dirigente do Guaio são Ricardo Oliveira, Stefano Valenti, João Paz, Alexandre Sandro, Carlos Cordeiro. Este movimento de alegria com música.
E pronto, surgiu o nome. Temos que agradecer. E os nomeados são... Ricardo Oliveira. Pedro Mourinho. Juan Maria. Diogo Borges. Diana Silva. Ver reconhecido o nosso trabalho, tudo a entrega que damos a esta comunidade,
também necessitado do estudo, sem eles não conseguíamos ter este crescimento sustentável para o que temos em dia e que faz com tanta gente que gosta de jogar esta comunidade. Muito obrigado a todos. Obrigado. Tchau!
O chá, sem dúvida. O chá era o único que era 3 vezes por dia. E, infelizmente não veio porque ele pensava que eu não vinha, então existe logo. Seus nomeados são Campeonato Nacional Absurdo de Top Paddle. Challenge no Lisboa do Top 7. World Proper Championship in the Ring. Open and Golden Fest de La Costa da Tânia. Décimo terceiro World Paddle Championship, João Lago. E dar o prémio, o grande mérito, ao contrário,
é um ano que eu vou tentar juntar a Assembleia Geral do Ministério com sócios da Morada da Federação. E chamo a Guerra de Alpátria e a Defesa da Federação de Alpátria. Peço desculpas aos trabalhadores que tiveram uns dias. Muito bem. Este prémio é um prémio que eu lhe chamo o Mérito Jovem. Há muitos jovens hoje em dia a despontar no nosso país, mas. A mim, sempre foi o cargo de ver, não tanto do talento, é óbvio que as pessoas têm que fazer para jogar bem, mas sempre foi muito mais adepto do que é uma pessoa que se esforça, que trabalha e que se dedica à mobilidade, faz muito esforço para poder acompanhar algumas das coisas que a Federação faz em Portugal. Também não está presente, é difícil, porque vive longe e eu não queria deixar de reconhecer o seu trabalho, de uma idade tão jovem. Tive que ter connosco tantas vezes, participar das nossas seleções, etc. E, portanto, queria atribuir o mérito de jogo de 2016 deste ano à Marina Afonso. Este aqui não sei se devia dar, mas efetivamente tenho que reconhecer, é o prédio, eu chamo de prédio da América de Evolução Desportiva, porque é alguém em que eu pessoalmente acredito, não que não acredito nas outras pessoas, mas gostava de estimular o caminho e que é um movimento feminino, o nosso papo feminino. Temos uma atleta feminina muito boa, fantástica, obviamente, é um bonitinho do mundo, mas esperamos ter outras no futuro. E alguns, obviamente, se distinguem sempre um bocadinho mais do que outros, e não queria deixar de distinguir e lançar um bocadinho com este prémio um convite para que esta atleta se possa empenhar mais nela, e mais duas ou três, não é só a atenção, mas esta para mim foi que realmente evoluiu mais este tempo, e espero que continue a evoluir para outros patamares. Não vai conseguir sem esforço, vai estar sem trabalho, mas espero que sim. Tenho que dizer que houve um erro da gráfica que imprimiu aqui mal do logo, até ao tom de um atleta masculino, mas o prémio é dela. Eu queria dar, porque acho que venceu pelo ano de festas. E a minha divulgação desportiva vai para Sierra hoje. Só nisso, mas
um dos eventos que a humanidade mais tem uma fita de educação, basicamente. Estar a cabo só posso dizer, voltar a comer para ter a volver, mas também não posso deixar de fazer o trabalho dele. Espero que continue a ajudar-nos com a tua ajuda, a Fundação, e é o David Duarte. Espero que a Patrícia também seja, no momento, para o próximo ano. Terceiro e último prémio do Senado está aqui em aberto, como digo, muitas vezes correu a Federação, em tudo o que eu normalmente é sempre aquele senhor da última hora, ajuda-nos nisso, ajuda-nos naquilo e sempre respondeu, mas foi prova. Estamos aqui hoje, Dona Mateus. Muitas pessoas, muitos
conhecer e ver a evolução de muitos juizados que começaram a iniciar e que, graças a Deus, começaram-se a fazer novos juizados. Fizemos um curso este ano e lançámos mais juizados, houve mais experiência e estou muito contente e muito satisfeita, essencialmente, com o trabalho que os pontos têm feito, porque sem eles nada disto era possível. E a vocês, jogadores, que estão sempre a tornar a queixar-se tudo, eu vou sempre ouvindo, vou tentando fazer as coisas da melhor maneira e obrigada, Ricardo, pela tua confiança. Bem, eu tinha dito que isto era para reconhecer pessoas e trabalhar pessoas e, obviamente, falando daquelas pessoas que eu conheço bem, o trabalho de uma outra pessoa que muitas horas perde, não é remunerada, trabalha com isto, muitas críticas todos os dias, mas é uma pessoa que eu tenho total confiança em quem eu consigo delegar as coisas e não me preocupar mais com ela, e que muito feliz todo este ano, até o fim, desde o princípio até o fim. Não posso deixar de perceber, está em uma direção, mas é um movimento, não é que todos não sejam de direção, mas realmente esta pessoa trabalha muito, muito, muito e fez muito por este desporto. Catarina Carvalho. Eu tenho que reconhecer porque há pessoas que, por si só, e
recordo pela experiência, por aquilo que, pelos desafios que se lançam, por uma série de coisas muito boas que aconteceram depois da entrada desta pessoa no Paddle, apesar de não comprar que já tenho a minha eu tenho que conhecer e tenho que dar este prémio, tenho que chamar ao Paddle outra vez, o Médio Excelência de 2016 vai para João Marcos, não quero dizer. Porque o Paulo foi muito grato com o Moro mesmo, sinceramente. Foi muito tempo que eu tenho que ter um lugar dele. Muito obrigado. Não sei o que é que é dizer mais. Tenho muitos pregos, bem variadas, modalidades desportivas. A minha idade permite isso. Passei por dezenas de modalidades desportivas. Mas há uma coisa que é certa. Nunca encontrei presidente de uma federação, e lidei com muitas, deste negro. Oh, Ricardo, desculpa. É verdade, é verdade. Eu estou tão preocupado que tu és uma pequena. Não estava a reforma. Acho que a gente devia criar um prémio para o ano, que é o presidente do século. Depois ficamos 90 anos à espera de alguém que o supere. Prémio Mérito Internacional, bem a lei, se acha que foi. Este prémio para mim é mais do que justificado. Alguns problemas até entendem um pouco de contrassenso, de realidade. Para mim não é, mas para mim sempre foi muito claro na posição de segura que a Federação deve ter como entidade pública, hoje em dia já. Há que respeitar toda a gente que, digamos, está na modalidade, se tiver com modalidade, etc. O país, como sabem, vivemos numa república, tem lá já só ouvido este tempo. Da minha parte, para que saibam que eu aqui está claro, obviamente, a minha postura para isto, e o reconhecimento tanto pelo que esta pessoa faz pela nossa modalidade e mais além de fronteiras do que é Portugal, porque o tempo não permite, obviamente, mas há que reconhecer o mérito, é uma grande jogadora, e o mérito internacional deste ano vai para a Academia de Mulher. E até ao fim do ano,
começámos a ver que estamos a fazer um reset dos nossos objetivos, às vezes dois, e eu pessoalmente, até ali, se há uma entrevista, acho que estamos a acabar o ano com três jogadores do top 100. Para algumas pessoas isto pode parecer nada, porque aqui no mercado temos jogadores que têm classificados, mas para nós somos uma novidade, porque existe em Portugal há 3 ou 4 anos, um bocadinho mais a sério, e para os nossos jogadores conseguirem acompanhar ou aproximar-se do que são os jogadores estrangeiros, para um desporto que exige muita tática, que exige uma aprendizagem, não quer retomar uma coisa só técnica, nem física, nem nada. É preciso horas na pista, é preciso anos na pista para se entender o jogo. Como tem de ser jogado, quase um jogo de xadrez, a partir de um certo nível de técnico e físico. E, portanto, uma vez que o nosso objetivo é esse, chegarmos ao final com a top 100, que é de xadrez, porque não podia deixar de conhecer os nossos atletas, que estão no top 100, dois já foram aqui premiados hoje, mas não posso deixar de mencionar o facto do Vasco Pascoal ter chegado ao top 100 de mim. Boa noite a todos. O Ricardo sabe que eu gosto de estar no Prisé que entregou este prémio. Quero agradecer a todos os meus patrocinadores, à minha federação, a todos os meus colegas do time FPP e principalmente ao Ricardo por este prémio. Foi um ano que internacionalmente correu muito bem, como o Ricardo disse, acabei de ter no top 100, que era o meu principal objetivo, consegui. Espero que o ano consiga melhor, vou trabalhar para isso. Agradecer de fundo do coração ao Diogo e ao Miguel, que vê-los a atingir metas mais à frente, faz-me querer mais e melhor, faz-me querer trabalhar. Aproveitar também para dizer os parabéns pela época, foi uma excelente época, acho que venceram. Pronto, que eles dois e eu também, um bocado mais atrás, sejamos uma inspiração para os jovens que vêm aí, hoje tivemos a oportunidade de jogar com eles, é importante que eles sintam isso, porque nós queremos que o Padre evolua, que o Padre cresça cada vez mais que tenhamos jogadores portugueses no nosso Padre Tour, no top 100, no top 80, no top 70, no top de ouro, e cada vez mais e melhor, e que. E é isso. Obrigado a todos. Vai bater recorde, agora é tudo bater recorde, depois vai chegar um dia com a semana bater recorde que todos os meses já o fizeram. Mas, ao contrário, provavelmente eu tenho um grande respeito pela dedicação que ele dá à modalidade também, e que embora não seja um atleta que esteja no top 100 do mundo, é um atleta que eu acho que deveria estar, mas é um atleta que fez uma coisa que mais, ou só mais uma que fez, na altura que fez, é que vocês se lembrarem. Achava de uma boa, não sou um adulto português, mas um jogador português tinha entrado no quadro, muito menos não sou um adulto português que tinha ganho uma ronda no quadro, e este jogador foi o primeiro ao lado do outro, já foi ganhado, mas foi o primeiro que conseguiu fazê-lo, e esse facto também não pode passar despercebido, foi um recorde que se bateu, vai ficar para sempre, com o resto da vida ele vai sempre dizer: eu fui ao lado do jogador português, a primeira pessoa que entrei no quadro, a pessoa para o futuro, se fez um mundial, e ainda por cima, em Portugal, em Lisboa, no país dele, e portanto não posso deixar de passar isso em branco, tenho que dar este prémio, João Vasco.
Bem, lá está. Nós portugueses somos justamente disciplinistas, passamos a conseguir ninguém dar a perna. E eu tenho aqui mais um grande irmão, e também, obviamente, os portugueses fizeram história num outro evento, num outro grande evento que o Grande Cal passou a cada do mundo. E como vocês sabem, para além de este atleta ser um dos grandes atletas portugueses, que cabe muito cá fora, mas é um atleta que no campeonato dos pares, no campeonato do mundo, conseguiu só, contra tudo, que era esperar, por mim não, porque eu acreditava. Mas também as pessoas não acreditaria, não posso deixar de conhecer também um recorde que vocês têm, que vai voltar a acontecer, obviamente. É o número 87 do mundo e foi vice-campeão do ano de bar no campeonato de equipas, Miguel Oliveira. Grande mérito para ti. Provas de paz, etc. Então, esse era o nosso objetivo.
acho que o conseguimos. Houve outro atleta também que jogou lá também, que é um candidato do mundo, em parte, também conseguiu chegar muito longe, mas este atleta, além disso, também estava lá com os jornais, quando fez história em Portugal, fez mais alguma história no WPT, conseguiu entrar num quadro de um evento outro, depois conseguiu entrar noutro, podia ter conseguido entrar em mais um ou dois, pelo menos, tem muito perto, e no último que entrou, teve muito perto de jogar, portanto, o verão. O livro que acho que é o sonho para qualquer atleta e muito mais como atleta português que há 3 ou 3 anos cá na terceira, só um sonho que podia ter. E portanto não posso deixar de conhecer o trabalho porque estes atletas têm um contigo lá fora, fazem muito esforço, têm muita dedicação à verdade, têm que se cansar muito, correr muito, dormir pouco, viajar muito em condições mais vezes, etc. São os que se cansam, às vezes. Agradecem por eu me ajudar a este filme, mas nunca esqueçam de uma coisa, quem joga é o atleta, quem está no campo é o atleta, quem sofre é o atleta, quem encontra a força necessária para ganhar naquele último minuto, naquela altura que é preciso dar a volta ao jogo, é o atleta. Ninguém pode fazer nada pelo atleta que está aqui fora, só eu é o atleta. Portanto, todos estes nossos atletas estão parabéns, mas acho que o Hugo destacou mais porque eu realmente vários negócios do atleta. Não tenho um prémio mais alto que eu nem discutir. Foi também vice-campeão do mundo e, portanto, não posso deixar de homenagear o grande executivo que ele faz. Chegou a ganhar alguns
um tatuagem insuportável. Sempre que perdia, a culpa não era sua. A indumentária, sem esquecer, também a sua pele clara, característica típica de um ambulante de nascença. Começa por organizar um mês de paz, os melhores métodos de braços esquerdas, em que pagava o prize money para cada vencedor. Ganha gosto e, por necessidade emocional, começa a organizar o próprio espetáculo. Com necessidade de intervenção do capitalismo pago e o dia de vida e importância, um grupo de amigos reúne-se no almoço e decide avançar com a ideia. E desde então existe a versão portuguesa de Pablo. Entretanto, as expressões como pedras, calhaus, metes ou bluebirds na chorada e a sua habitual teimosia surge o nosso presidente, conhecido como Jaco, Prezi, Ricoli, mas na verdade é o Ricardo da Silva Ribeiro. Muito obrigado a todos. Boa noite.